Ministro do Comércio na Indústria reconhece programa Crédito Suave parado. Ministro do Comércio na Indústria, Filipos Nino Pereira, reconhece dadão, né, programa Crédito Suave parado, mas bem a parte se esforço, onde a apresentação do programa refere e a Conselho Ministro a continua o programa refere. Nino Pereira, a tua questão, né, a foi participa seminário com a plano ação Tinang Rio Roron Resenhat, Ministério Nenian, nebe realize salão multiojos beboradili quintane. Sim, e dané a missa haré, e depois a minha atene katak presidir ini ia continuação ia tambah ita dia angkat agak tu folk beat liutan asesu finansiru by ita ini ia mikro pequenas e medias empresas ira atu bele halau sirnya atibira negosio ni ho hodia nebe amin saya estuda e depois maksa ita saya continua dan sim amin saya presenta by conselho ministro ne. Tuirdados empresa ha mutu katrun resing itu mak beneficia ona ba programa kredit suave ne ha husi tinang ring roron resing ida to fulan abril tinang ring roron resing tolu en kuanto proposta hirak ne be aprova ona hodi kobre atividade ekonomika ia sektor industria ha mutu kuranu resing ida sektor agrikultura san resing hat sektor turismo sia no sektor komersiu tolu. Luciano Amaral, Aderito Ximenes, ZMN.